Essa foi igual a São Pedro no céu. Os homens morreram e São Pedro chegou. Tava aquela aquela bagunça para ser organizada lá no céu. Chega São Pedro e olha aquele monte de homem lá. São Pedro disse: Vamos organizar essas filas, por favor, aquele homem que sempre foi dominado pelas mulheres, por favor, fique aqui do meu lado direito. Aqueles homens que sempre foram dominadores, que sempre dominaram suas mulheres, aqui do meu lado esquerdo. Todo mundo correu para o lado direito de São Pedro. Todo mundo dominado pela mulher, São Pedro ficou envergonhado, só ficou um cidadão do lado esquerdo de São Pedro. Aí São Pedro olhou e disse: "Vocês deveriam ter vergonha. Vocês sempre foram dominados pelas mulheres? Olha aqui, tem que aproveitar e seguir o exemplo de um homem desse que sempre dominou sua mulher. Você, eu queria que você desse o um exemplo para eles. Aqui uma fila com mais de 100 quilômetros de homem dominado pela mulher. Isso é uma vergonha para nós homens. Diga, meu amigo, como é que você conseguiu ficar sozinho nessa fila?" Eu não sei não, São Pedro. Minha mulher que mandou eu ficar aqui. Ela... <laughs> Acabou tudo. Não existe, meu amigo. Isso aí é papo. É conversa, é bom de papo aí, ó.